Olá, boa tarde Porto Velho, boa tarde Rondônia. Estamos começando mais um programa Agenda News ao vivo. E nessa tarde de quinta-feira, eu chamo a sua atenção para o nosso cenário. Estamos em mood Halloween. Vamos falar de festa. Último final de semana do mês de outubro e a gente tem que encerrar com chave de ouro. Para falar de uma super festa que vai acontecer neste sábado, Halloween, eu recebo aqui Douglas e Carole. Douglas é promotor de eventos e a Carole é do Botuink. Olha que união massa, hein? Gente, boa tarde, tudo bem com Boa tarde. vocês? Boa tarde. Eu quero aqui levar essa conversa aqui bem animada, alegre, afinal, vamos falar de festas. E antes da gente iniciar o papo e falar sobre essa festa, contar detalhes para o nosso internauta, eu quero marcar a sua passagem por aqui com um presente do News Rondônia e do programa Agenda News. Seja muito bem-vindo, Douglas. Meu Deus, obrigado. E a personalidade, agora eu muito feliz. Você faz Obrigado. parte agora da história do programa Agenda News e eu espero que sempre que você use, que você lembre da gente. Assim como eu também vou levar o meu presente que eu ganhei. Muito obrigada, Douglas. Eu adorei, achei lindo. Distopia, banda Distopia, vai me acompanhar agora no café, viu? Obrigada, gente. E olha, e aqui dentro tem ingresso, hein? Douglas, vamos falar. Halloween acontece nesse sábado, dia 28, lá no Zé Bier. E eu quero saber como é que surgiu a ideia de fazer uma festa Halloween com essa junção, Halloween. De onde que veio essa inspiração? Então, aí eu vou dar um breve resumo aí da minha vida e de trabalho. Eu trabalho com eventos, com fotografia, com mídia, a gente estava falando aqui em off, já tem 12 anos. E aí, nesse meio tempo que eu trabalhei com produção, principalmente audiovisual, a gente acabou conhecendo as pessoas, conhecendo os tatuadores, conhecendo todos os artistas, né? Toda a gama de artistas ali. E acabou, bora fazer alguma coisa para junto e tal. E aí foi quando eu criei a Cuticulofy, isso em 2000 e lá vai Pedradinha. Aí comecei a fazer eventos, comecei a fazer festival, produzi alguns festivais. E dentre eles eu fazia a Festa da Catuaba. Isso é ali 2013, 2014, 15 ali por ali. Carol já estava presente nessa Eu época. já ia, Era nessa uma jovem, época, eu ia, Carol eu não ia como tatuadora, né? Mas eu ia para participar mesmo dos eventos. Na época eu não era tatuadora ainda, mas era muito divertida catuaba. E é isso. Continuando, E Douglas. aí, nesse meio tempo, a gente foi agregando mais amigos. E aí, o Halloween foi sempre uma data que a gente sempre gostou, né? De se fantasiar, de se vestir com temáticas de filmes, enfim, dessa cultura pop. E aí, a gente fez o primeiro Halloween da Catuaba. E aí, foi fazendo um, dois, três. Depois, juntou até com o pessoal da Astro Indie, que também faz um evento muito gigantesco hoje em dia aqui, né? Que foi até a Triple Win e tal. A gente fez a Catuin junto com o pessoal da Close Certo também. E aí, eu tive um hiato de produção muito grande, assim, de 2016 para cá. Fui para São Paulo um tempinho, voltei, fiquei nessa idas e vindas e produzindo audiovisual. E aí, todo mundo, meus amigos músicos, artistas, sempre falavam: bora fazer alguma coisa, bora fazer alguma coisa. E aí, eu tava falando com o Hugo, que é meu sócio lá na Omnia, e a gente falou: cara, bora fazer um Halloween. Eu falei: beleza, bora. Inicialmente era uma questão assim, tipo, muito pequena, sabe? Falei: vamos fazer, sei lá, num lugar para 200 pessoas no máximo e tal. A gente conseguiu o local e tal. Aí, não, vamos aumentar um pouco. Foi aumentando, aumentando. Aí a gente chegou agora em fazer o Halloween no Zé Bia. E aí você falou assim: o Halloween mais indie, por essa questão do que a gente gosta de ouvir. Então, essa música independente, essa música indie, sei lá, Strokes, Arctic Monkeys, essas temáticas de rock, assim, foi uma coisa que, apesar de eu ouvir muitas coisas, né, tipo, variado, rap, pagode, samba, sertanejo, tudo, eu Mas o escuto, coração bate mais forte. não tenho como negar, né? E você falou agora justamente disso. Quando vocês iniciaram com a ideia, era uma proporção menor, tinha um número na cabeça de 200 pessoas, e eu tenho observado justamente isso. O crescimento do Halloween no Brasil e
também em Porto Velho. Né? Antigamente, nós tínhamos a data como uma data americana, e aqui pouco se falava disso. E hoje eu vejo que tem tanto nas infâncias, as crianças estão fazendo, participando dessa brincadeira de ir nas casas fantasiadas, como os adultos também estão entrando na temática e esperando esse momento para se fantasiar, né? E aí vocês juntaram tudo isso numa festa que vai acontecer com ótimas atrações, com uma toda temática, né? Vai ter decoração, vai ter campeonato de fantasia. E aí eu queria que você me falasse primeiro sobre as atrações. O que que vai, quem estiver na Halloween vai curtir, o que que tem de bom para você, para oferecer lá? Então, como eu disse, todo esse histórico, a gente começa, sempre faz eventos e tal, com bandas autorais e bandas covers, né? E a gente preparou, conversando nessa temática, vamos fazer um Halloween com essa temática de indie rock. O que que a gente tem ali de bem feito, sabe? Eu particularmente, sou um cara muito chato nesse quesito, assim. Quando eu saio para ouvir uma música ao vivo, assim, eu gosto que seja uma banda boa, assim. Então, a gente foi meio bem criterioso nessas escolhas e também pensando muito também na questão do público e no feedback que a gente tem. Então, a gente escolheu, inicialmente, como o Hugo, né, é vocalista da Distopia, eu trabalho diretamente com a Distopia, a gente já tem alguns trabalhos já prontos, a gente pensou em fazer o especial indie rock com a Distopia, que eles fazem já na noite, já fazem um movimento em turnê, sempre tocam assim, e já tá, tipo, tudo redondinho. A gente juntou com o Bruno Mars, que foi um especial que a gente fez lá no Shelter, que foi super maravilhoso, assim, tipo, um resultado muito legal. E aí eu chamei um outro sócio meu, que é o Rafael Isidoro, que há tempos também, desde essa época que eu te falei aí, tipo, Veste Catuaba, ele faz alguns especiais, Los Hermanos, tocou na parte size agora da Cavoli, e ele faz o Arctic Monkeys perfeitamente, assim, sabe? Eu até brinco que eu fui pro Lollapalooza assistir o show do Arctic Monkeys e eu falei... E preferiu o dele. Preferia muito forte, porque é uma banda que tá até tatuada aqui, mas eu falei, cara, tipo, é igual, sabe? Tipo, os três jeitos de cantar e tal. E todo mundo da banda também gosta muito do que tá tocando, então isso faz uma diferença absurda. E aí a gente escolheu o Arctic Monkeys, que é uma banda, assim, já que há tempos que não acontecia um especial deles. Aí a gente fez também outro especial, Paramore, com a Yasmin, que também foi sensacional, assim, foi muito, muito bom mesmo. É uma banda que eu não conheço tanto, e quando eu assisti eu fui, caramba, perfeito, assim, sabe? E aí eu fui até ouvir mais a banda original, assim. Então tem esse especial Paramore. E aí eu tava trocando uma ideia, o Cristão Lucas, da Versari, falou, ó, eu tô indo ficar um tempinho em Porto Velho agora, que eu vou fazer uns shows. E, mano, eu quero tocar aí na tua festa, porque eu já tinha tocado com a Vassali nesses outros anos. E eu falei, cara, então bora. E o especial Coldplay que ele faz, inclusive que ele fez no grego também, lotou, assim, tipo, é um especial muito bem feito também. Aquela questão também, tanto da qualidade musical, como de você fazer algo que você gosta, né? E a questão também de presença de palco, a performance também conta muito, isso, né? E aí eu falei, ó, o Cristão vai estar aí, e bora fazer. Aí a gente foi agregando, por isso que foi inchando também, sabe? Aí, então, o que seriam, tipo, duas bandas já viraram quatro especiais. Aí tem o Remela, que é um DJ que tá rolando, um amigo nosso também, assim, que tá rolando na cena agora. Ele falou, cara, eu quero fazer um set indie rock também, porque ele toca outros estilos e ele preparou um set especial pra isso. E aí foi... E como eu falei, foi inchando essa programação musical. E o Halloween musical. Virou quase um festival. É, quase um festival. Vai ser uma noite ali toda e o que eu falo, assim, é sobre experiência mesmo de quem vai, sabe? Eu gosto de... a gente também falou em off sobre, às vezes a gente não quer sair muito, talvez, tal. Eu tô com 33 anos agora e eu trabalho com isso, às vezes eu tô cansado, assim, eu só quero dormir cedo, sabe? Então eu falei, cara, bora fazer uma festa com uma experiência que todo mundo que vá, vale a pena, sabe? Seja pela música, seja pela bebida, seja pelo local, seja pelas atrações, seja por tatuagens muito bem feitas. Enfim, pra gente ter um 360 muito interessante, pra ser uma noite muito boa, assim mesmo, sabe? A gente tem conversado bastante com meus convidados que sempre estão passando por aqui, e justamente falando sobre isso, sobre a importância de você passar uma experiência.
experiência, muito mais do que um produto, muito mais do que uma festa, algo que vai gerar conexão com quem estiver lá na festa, né? E que vai lembrar também, passou a festa, ela sempre que fala Halloween, ela vai ter aquele sentimento bom, aquela vontade que vem a outras, né? E é isso que vocês estão querendo passar para o público, essa experiência. Isso. Voltando assim ao histórico, a gente sempre está conversando, todo mundo assim, às vezes no rolê, ou se encontra no dia a dia mesmo, está todo mundo, né, na sua vida, aí fala, caramba, velho, aquela época da Catuapa, tipo, histórias que não podem ser contadas aqui, histórias que, assim, enfim, tem pessoas que gostam de lembrar, outras pessoas que gostam de esquecer, e aí o Cusculofai também, que tipo, teve desde 2013 a gente faz, que é um encontro na praça, a gente começou na Estrada de Ferro, depois foi para as três caixas d'água. Então, sempre a gente está trocando essa ideia, tipo, caramba, como era legal, tipo, dá para fazer alguma coisa. E aí eu sempre fui dessa questão, assim, eu falo que eu gosto muito do caminho, sabe? Para mim, o caminho é muito mais importante do que chegar. Então, tipo, quando eu faço uma festa, o resultado, tipo, de, vamos pensar financeiramente, alguma coisa assim. É satisfatório, mas você gosta dessa parte do que vai montando a festa. Eu quero de todo esse... A criação dessa temática, dessa áurea, sabe? E das pessoas se preparando e tal. Por isso, só acho que você vai puxar depois, mas puxando essa questão do concurso, né? Fazer um concurso de fantasias legal, a gente vai... Depois eu vou dar mais detalhes, mas a gente vai ter... jurados, vai ter... Eu vou entrar, quero saber. Mas senão eu vou falando aqui e já era. Já coloca a Renata pra ser jurada. E aí eu quero saber da Carol, como é que surgiu, você já participava das festas antes, como visitante, como festeira, e agora essa conexão da Carol tatuadora com Halloween. Como é que foi essa conexão de vocês? Então, assim, eu sou amiga do Douglas há muito tempo, desde quando eu acho que eu fiquei, acho que uns 10 anos atrás. Então, eu sempre participo de alguns eventos que tem, chegado com... que acontece na cidade, né, que tem, sejam temáticos, porque acho que, assim, o estúdio, mesmo sendo, assim, o pessoal leva muito pro rock, né, a tatuagem é mais só coisa de roqueiro, não sei o quê. Não, mas a gente gosta de estar em todo tipo de ambiente. Aí eu peguei e falei com o Douglas, falei, Douglas... Me enfiei nesse evento. Foi praticamente assim. Eu falei, você me enfiei nesse evento. Ele, não, amigo, pode deixar. Eu vou, semana tá corrida e tal. Aí a gente conversou certinho, combinou. Eu falei assim, beleza. Aí comecei a ajudar ele a divulgação também, né? E levar o Flash Tattoo pros eventos é muito divertido. Porque, assim, que nem ele falou, tem coisas que marcam, né? E a gente gosta de estar nos eventos pra marcar os eventos. Aí a pessoa, sempre que a gente encontra alguém, a pessoa fala assim, ah, eu fiz contigo lá no evento tal. Ah, não sei o que eu fiz contigo, essa tatuagem aqui no evento tal. Então, assim, além de marcar as pessoas na vida dela, né? Também marcam a questão de ela estarem naquele evento, se divertindo e tudo mais. E a tatuagem dentro de evento tá sendo uma coisa bem costumeira, porque antigamente a gente não fazia, né? Faziam só eventos isolados, dentro de estúdio de tatuagem, ou até mesmo em convenções, para poder realizar as tatuagens. Agora a gente já pode participar de eventos, claro, levando em consideração toda a parte higiênica, né? Todo o material, para não deixar nada insalubre, para você não sair com a sua tatuagem infeccionada. O Douglas mesmo já fez tatuagem comigo em eventos, então assim, a gente tem uma amizade de muita troca, entendeu? Até quando eu tava em São Paulo uma época e tava em Manaus, a gente de boa andando assim, eu falei assim, aquele ali é o Douglas, a gente se encontrava bem aleatório. Os encontros da vida em lugares assim que vocês não esperavam. E aí você falou agora justamente sobre isso, de estar levando a tatuagem para fora do estúdio e para eventos festivos. E aí eu te faço uma pergunta, porque em alguns momentos eu ouvi questões de assim, olha, você fez tatuagem, não bebe, não sei o quê. É mito? Então, não é que é uma questão de mito. Porque assim, ó, quando a gente faz uma tatuagem, tem todo aquele processo inflamatório como se ela fosse uma ferida, né? Certo. Então, assim, a questão da bebida, ela tá muito relacionada ao rotineiro. Então, por exemplo, a pessoa fez a tatuagem hoje e bebeu uma. Às vezes nem vai inflamar. Agora a pessoa pega e fica bebendo. Durante todo o processo de cicatrização é o que faz mal. Isso. Então. Às vezes a pessoa, tipo,
O Douglas já falou comigo, falou, amiga, eu fiz essa tatuagem aqui contigo, não inflamou, não sei o quê. É porque ele tirou um dia só, né, que ele bebeu, e às vezes até assim, tem bebidas que aceleram o processo de inflamação, por exemplo, o vinho. O vinho, ele acelera o processo de inflamação. Já bebidas quentes não tem essa problemática. Aí, a gente até fala para as pessoas, quando a gente vai tatuar, a gente observa se a pessoa, né, tá em estado que dá para ser tatuada, porque a gente também não vai pegar uma pessoa inconsciente e tatuar ela lá no local. Ah, então, vocês têm todo esse cuidado, né? Uhum. E falando em bebidas, aí eu entro nos drinks que serão servidos na Halloween, porque tem dois drinks especiais, né? É, feitos temático, criação exclusiva para Halloween. Sim. E aí eu queria que tu contasse um pouquinho pra gente sobre esses drinks. Foi um trabalho muito árduo criar esses drinks, sabe? A gente teve que ter um trabalho difícil, né, amigo? Montar uma mesa e testando um por um ali. Saíram drinks horrorosos, mas também drinks maravilhosos. E esses dois foram eleitos na noite, assim. Tipo, a gente falou, ó, a gente vai fazer esse. E o que a gente pensou em como eu falei, a questão da experiência, da vivência da festa... A festa não é uma festa open bar, né? Como às vezes rola, assim, né? Você paga um pouco a mais, você bebe a noite toda ali. É, a festa inicialmente não é para ser open bar, então a gente vai ter a venda das bebidas. É, também, chatão com isso, procurando bebidas que são legais para o público, não só por questão de valor, de quanto a gente vai ganhar ou de quanto a gente vai cobrar. É questão de qualidade. Mas aí eu falei, cara, a gente precisa fazer uma bebida da festa, assim. Porque... Como eu falei da catuaba, é uma coisa que tá recorrente, assim, quem já participou fala, ah, e a catuaba, não sei o quê. E aí muita gente também não consegue tomar então, a catuaba em si. Então esse é o motivo si. Que o drink leva a catuaba. É. Agora eu entendi a ligação. É um easter egg ali, é um easter egg desse histórico. Inclusive foi uma ideia do Rafael Isidoro. A gente tava fazendo os drinks, eu por acaso eu fiz os dois, assim, que deram certo. E alguns que não deram. E então, aí, você pode colocar também no seu currículo bartender, então. É, é um talento adquirido aí pelos anos de experiência, né? Muita degustação. E aí o Rafael Zidoro falou assim, cara, tem que ter catuaba em algum drink. Aí eu falei, putz. Aí eu tinha feito, a gente já tinha escolhido até. Aí eu falei, tá, beleza, vamos começar do zero. Aí pegamos uma catuaba, aí ficou até melhor do que a gente tinha escolhido. E falei, cara, então esse vai ser o easter egg, assim. É, quem participou daquela época... E tem muita gente que não faz ideia do que seja a festa da catuaba, que tá, né, que tá que saindo vai, agora. Vai agora, que vai começar a vivenciar isso já de uma outra forma, né? Mas tão boa quanto. E eu gostei do nome dos drinks, tá, gente? É Sustinho e Psicopata. Você já sente como é que é os drinks, né? E aí, mesmo você falou assim, não vai ter, não é uma festa open bar, mas tem um diferencial, né? Sobre esses drinks. Aí explica para quem estiver assistindo, quem estiver lá, como é que vai ser esse diferencial. É, esses drinks que a gente escolheu foi, a gente vai disponibilizar 100 litros dessas bebidas, para ali no início da festa, a partir das 9 horas, né? A festa vai começar às 9. Então, aí quem começar já quiser experimentar, já dá aquele start na noite. E aí vai ser que nem aquelas promoções enquanto durar o estoque, sabe? Então, enquanto tiver tipo, 100 litros, vai descendo, né? Aí vai indo. Pode chegar lá no bar e falar, ó, quero o drink, quero um sushinho, quero um psicopata. Nas nossas redes sociais tem lá, né, tipo, os ingredientes até pra... Eu até coloquei aqui, olha, o sushinho vai catuaba, groselha, refrigerante e limão. O psicopata um pouquinho mais forte, vodka, groselha, laranja, canela, gengibre e limão. Se você gostar de tomar o sushinho ou tomar o psicopata, pode ir na rede social, pega a receita e já faz depois da festa também, já, né? Já chama na hora, a gente passa a receita na hora lá pra pessoa. Não tem isso, não. E aí, então, vocês vão estar fazendo esses dois drinks, que vão ter 100 litros, né? Que vai ser conforme for o estoque. E no bar, fora esses 2 litros, para quem estiver lá, o que vocês vão estar oferecendo? É, no bar a gente vai ter 2 opções de cerveja. Pode falar marca, né? Pode falar. Uma é Heineken, a outra é Brahma, que aí são 2 faixas de preços diferentes. A gente vai ter água normal, água com gás, vai ter cerveja zero também, que inclusive foi um pedido da Maria Libertina, que trabalha com educação sexual, assim, é uma influencer, né, que aborda esse tema, que é muito interessante. E aí ela falou, amigo, não posso beber agora,
desenrola essa cerveja zero. Eu falei, beleza, então vai ter. Então vai ter Heineken Zero também. Vai ter a Catuaba, pura aí, própria, para quem quiser relembrar esse momento. Vai ter os drinks quentes também, bebidas quentes, vodka, whisky. Vai ter energético, Red Bull, Monster. Vai ter refrigerante, Coca-Cola, Guaraná, Fanta Uva. Aquela Fanta Mistério também a gente vai ter. Que Ice. Também combina bastante, né, com o tema. Quis, até a Márcia, né, que é a dona do Zé Bia, falou, cara, é Fanta Mistério pro Halloween e tal. Eu falei, então vamos desenrolar isso aí também. Um serviço de bar completo, né, para dar toda a qualidade. Juntando isso, a filosofia de vocês, que é oferecer uma boa experiência, junto com um serviço de bar também completo, com você ver todas as opções de bebidas para quem bebe, para quem não bebe, para quem quer beber mais ou menos, tem tudo. E aí, continua. Só de cortando um pouco. Ainda tem uma coisa que a gente não anunciou e que eu queria falar aqui também, questão do bar, vai ter também alimentação. Olha aí, em primeira mão para o nosso internauta, temos mensagens. Eu que vou te cortar agora. Tem algum problema beber durante, depois de fazer a tatu, durante a festa? Mel está perguntando. A Carole já respondeu, mas responde rapidinho novamente para quem está chegando agora. Então, como eu tinha falado minutos atrás, dá para você beber tranquilamente durante a festa. O que não pode é depois, tipo, dias depois, no dia seguinte, no dia consequente, né? No processo da cicatrização. Só no dia não tem problema, se o corpo vai absorver aquilo ali e vai ficar tranquilo. O que tem que se atentar durante a festa, por exemplo, né, durante o evento, é os cuidados para você não ficar pegando muito ou encostando em local sujo, esse tipo de coisa que às vezes atrapalha também na cicatrização. Mas muitas pessoas já tatuaram com a gente em vários eventos, que beberam muito, muito. Tipo, que a gente falou assim, gente, essa pessoa não vai bem pra casa. E deu tudo certo. Deu tudo certo. Então, olha, Mel, pergunta respondida. Beijo pra você. Obrigada pela participação. E agora eu quero saber, em primeira mão, pros nossos internautas, a grande novidade, que não foi anunciado nem no Instagram ainda, vai ser agora aqui. E aí, hoje à noite, a gente vai estar com o cardápio todo, os valores, tudinho certinho ali, para as pessoas já se prepararem. A gente vai ter duas opções. A gente fechou parceria com duas empresas, que é a Biserviços Culinários, que ela trabalha com comida vegana. Então, foi também, eu bati o pé lá com o pessoal. Falei, gente, a gente tem que ter opção vegana. E aí ela vai ter as opções de comida salgado vegano, doce, cookie, brownie, tudo isso vegano. E aí não só vegano, né? É para quem tem intolerância à lactose, para quem tem intolerância a glúten, né? Alergia a glúten. Então, tipo, é uma opção a mais, assim, na festa. E também a gente tem a parceria com a Buba Burgers, que vai preparar um cardápio especialmente para o Halloween. Então, eles mandaram lá umas opções legais, assim, com nomes legais já próprios de hambúrgueres, né? De opções de hambúrgueres para Halloween. Então, se você come carne, tem as opções de hambúrguer. E olha, o Burgers eu conheço, indico. Super o bom. Lanche dele é muito bom. E eu já vi esse cardápio dele, que ele fez especialmente para esse momento de Halloween. É muito legal e vale a pena. Então, olha, de primeiro serviço. Então, eu só tô aqui, só tô gostando. Não, tô curtindo beber tudo. Beber a comida som, não vai ter problema. Tomar. Então, vai ser sucesso. E para o internauta que estiver lá e que não é uma festa obrigatória, fantasia, né? Mas a gente fala assim, olha, vai que é legal, fica mais divertido. Temos outra mensagem. O que fazer quando a tatuagem acaba tendo uma infecção? Essa é para a Carole novamente. E eu tô quase aqui, doutora em tatuagem. Então, quando a sua tatuagem infeccionar, um deles é comunicar ao tatuador, porque ele vai analisar se foi uma questão de atrito ou questão de alimentação. Dá para a gente, só observando, perceber isso. Porque no atrito tem a falha física, né? Já, por exemplo, alimentação ou alguma coisa que encostou, tipo adesivo ou plástico que deu alergia, tudo isso aí dá para identificar também. Em caso de infeccionar, a pessoa tem que deixar a tatuagem respirar, continuar lavando normal com sabonete líquido neutro, passar ali um olhinho de girassol, que aí a tatuagem vai ficar bem sequinha. O que não pode é abafar,
colocar pomadas que não tem nada a ver. Por exemplo, tem gente que já colocou pomadas, por exemplo, para fungo do pé em tatuagem. Aí a gente pega e fala assim, então, né, amigo, não isso aí não certo. Dá certo. Porque a infecção, ela tem que passar por aquele processinho ali, mas ela é bem leve, não é uma questão, ainda mais com as tatuagens que a gente vai fazer, que são flashes, né, e até falar um pouquinho sobre isso, porque os flashes, eles costumam ser tatuagens mais fininhas, mais, né, mais rápidas até, que não tem muitos detalhes, e assim, e a probabilidade de infecção com, por exemplo, tatuagens coloridas é maior do que com a preta. Por isso que a gente sempre leva tatuagem só com temática, com linhas pretas, com preenchimento preto. Mas vai dar tudo certo, ninguém vai ter problema com isso. E aí, obrigada pela pergunta, eu espero que tenha respondido. Podemos depois marcar novamente com a Carol para a gente fazer um aulão sobre tatuagem. Porque o assunto rende. A Carol já esteve aqui, a gente perdeu o horário só falando sobre tatuagem. E aí, voltando para as fantasias. É aquilo que nós estávamos dizendo. É uma festa que não é obrigatório o uso da fantasia, mas a gente convida todos a usarem porque fica muito mais divertido todo mundo no clima. E quem estiver no clima, que estiver bem fantasiado, que investir na fantasia, vai estar concorrendo a um prêmio. Quais são os prêmios? Antes de eu chegar no prêmio, falar que é justamente isso, reforçar esse convite. É legal você usar uma fantasia ali, você curtir com a temática da festa. A gente vai ter uma decoração super massa também, em parceria com os meninos da Astro, que eu falei, né, que também fazem fizeram um Halloween super gigante, acho que uma semana atrás. E a gente preparou os prêmios também para meio que fazer valer a pena, sabe, esse rolê. A gente sabe que não é fácil montar as coisas. A Carol sabe, né? Sabe dos custos de tudo. E aí a gente preparou 3 prêmios, né? Em primeiro lugar, que é o prêmio máximo, seria R$1.000 em dinheiro. Que aí, como eu falei, todo esse processo a gente vai publicar no nosso Instagram, então peço para todo mundo seguir também, @omniprodutora. A gente vai publicar, todo mundo que fizer parte desse concurso no Instagram, os 10 mais curtidos vão subir no palco. A gente preparou até um palco pensando nisso, vai ter uma passarela em cima do palco para as pessoas, para a gente conseguir ver melhor. E aí vão ter jurados e também a votação popular de quem está lá no local. Então é isso, como eu falei, primeiro lugar, R$1.000, o segundo lugar, se não me engano, é 500, e o terceiro lugar, 250. Então vai ter essa interação simultânea com a rede social. Vocês vão estar lá vendo as pessoas fantasiadas, tirando as fotos, publicando no Instagram. Através dessa votação vão ser feita a seleção de quem vai participar do desfile lá. Isso. Nós temos o arroba da Omni, podemos colocar para quem já estiver aqui assistindo, já começa a seguir e ficar ligado no dia da festa, no dia 28, sábado, acompanhando, está lá dentro da festa, mas continua acompanhando a rede social para poder participar dessa votação. @omniprodutora. Você já printa aí, terminou o programa, vai lá, começa a seguir, acompanha e também vai ter todos os detalhes da festa, tudo isso que nós estamos falando e muito mais. E aí, voltando para a questão das fantasias, antigamente nas festas Halloween bastava o preto. Você vira todo mundo de preto, uma outra bruxinha. E hoje eu vejo que as pessoas estão investindo. Vocês estavam falando da festa que aconteceu da Astro e eu vi fotos de fantasias, assim, super produções. É o que vocês esperam também estar recebendo no Halloween? Isso, a gente espera, porque a gente conhece a dedicação de quem... E aí eu até chamei o Pedro Regis, que se conhece, né, do Caminari, para ser um dos jurados. A gente vai divulgar todos os jurados hoje, e também todo o passo a passo de como participar desse concurso. Mas a gente vê essa evolução, assim. Como eu falei, da Astro teve a Fita Cassete também, que foi uma festa que teve, e também foi... as pessoas também usaram nos looks, assim, sabe? É muito legal. E a gente vê como as pessoas compram essa ideia. O próprio Caminari, que é um evento de cosplay, é um evento de cultura geek e tal, nerd. Então, a gente vê todo esse investimento que a gente está tendo nessas fantasias. Como você disse,
Antes era colocar um sobretudo preto, passar uma maquiagem mais... Né? Pretinho, um chapéuzinho de bruxa e tava ótimo. Agora não, agora as pessoas realmente entram num clima, investem na fantasia. Tem gente que pede de fora as fantasias, tem todo um arsenal. E não só na questão da caracterização, como maquiagem, cabelo, tudo. E aí é legal falar também que isso também movimenta a economia com as pessoas. Além da festa, as pessoas fazem produção em salão, com maquiadores. É muito bom isso, quando um evento, ele faz uma cadeia que muita gente se envolve. Sim. Eu, como produtor, assim, eu vejo que é isso que movimenta mesmo, é esse ecossistema, né, que mantém as coisas vivas. Então, é isso que você falou. Tem a maquiadora, tem a loja que vende fantasia, tem a que pede internet, tem quem faça também, né? Tipo, principalmente o pessoal que faz cosplay, ele mete a mão na massa e fabrica a própria fantasia. Então, tipo, movimenta bastante e é muito legal isso... Toda essa dinâmica que rola, né? Essa energia toda para poder participar de uma festa e ser legal. E aí, entrando também no clima, a Carole está acostumada já a participar dos eventos, fazendo os flashes, mas esse tem um diferencial. Ele vai ser só com temática de Halloween. É isso? A gente está preparando, né? Separando os flashes para esse evento com toda a temática de Halloween. É claro, a gente vai estar fazendo outros tipos de tatuagem lá, mas... Só se a pessoa vier pedir com jeitinho, mas a maioria vai ser toda com temática de Halloween. Inclusive eu já vou nas festas toda empolgada, porque eu já vou com um figurino para participar dentro do clima já da festa, que eu já vou caracterizada, não vou falar, porque justamente, eu sempre coloco. Fica essa expectativa, tá? Existe essa expectativa com qual fantasia a Carole vai pra festa. Rola uma expectativa, rola uma votação pra ver se quem acerta. E isso é legal, porque é justamente como ele tava dizendo, não é só a festa, é todo o processo, toda essa preparação. E aí eu quero saber, Carole, você já deve ter alguns desenhos separados. E aí eu quero saber, assim, tem algum que você tá animada esperando que alguém escolha esse desenho pra ser feito lá? Olha, eu gosto muito, muito, muito mesmo das animações de Tim Burton. Eu gosto muito de Beetlejuice. Então, assim, tem umas que eu tô separando, assim, já a dedo pra ver se sai, entendeu? Porque eu gosto muito de filmes de terror. Então, tem muita gente pedindo assim, ai, coloca Disney. Eu falo assim, se eu for colocar Disney, vai ter só os vilões lá, gente. Já vou avisando. Não vai ter fadinha, não vai ter bichinho fofo, vou colocar um monte de vilãozinho lá no meio. E aí, olha, e eu quero saber, você também vai estar fantasiado? Vai estar no clima? Ou tá fazendo suspense? Na verdade, como tudo na minha vida, a cada minuto eu mudo minha fantasia. Mas estarei, não sei de quê, não sei como, mas estarei lá, fantasiado também. Temos mais uma mensagem, eu tô com um pouquinho de dificuldade de ler essa. A tabela de valores das tatuagens no evento. Ah, muito bem lembrado. Muito importante. Uhum. Como é que é? Os flashes, eles funcionam a partir de que valor? Então, a gente vai estar colocando 2 flashes a partir de R$100, 3, 150 e 4, 200. Que é assim, os flashes, eles, como eles são tatuagens rápidas, geralmente eles são pequenas. A gente trouxe essa modalidade de flash agora, né? Que é uma coisa que já acontecia, mas a gente meio que modificou dentro do mercado. Porque o flash lá fora, por exemplo, nos Estados Unidos, são tatuagens prontas, mas independente do tamanho. Por exemplo, são tatuagens de pequeno a médio, de 5 centímetros a 15 centímetros. E para esse tipo de flash tattoo que a gente traz para cá, a gente coloca tatuagens mais simples, né? Com poucas linhas, mas que tem ali um fantasminha bonitinho segurando um gatinho, um negócio assim meio mais divertido. Então, elas vão ter esse valor diferenciado do que acontece, né, dentro do estúdio. Que esse valor é só para festa mesmo, a gente não faz esse valor dentro do estúdio. Então, olha, aproveita se você tem vontade. E justamente para marcar esse momento, marcar essa sua passagem pela festa e para toda vez que você lembrar, você olhar para a tatuagem, você falar assim, nossa, foi muito legal a festa. Temos mais uma pergunta. Quais bandas vão tocar no evento? Nós falamos aqui, mas vamos repetir. Podemos repetir agora. E aí você já vai falando com a banda e o especial que cada banda vai apresentar.
Vou até abrir minha colinha aqui para não esquecer. Mas são especiais. Então, o primeiro especial, Arte Mancas. Eu tenho essa colinha. Podemos colocar o banner. Podemos colocar o banner. E aí ele já vai apresentando cada uma junto com a cola. Tá vendo como eu tô? Olha! Já adiantei pra Renata. Quando pensei, já veio. Então, agora é com você, Douglas. Apresente. Então, o especial, o primeiro especial, inclusive, é o primeiro da noite. Vai ser o Arte Mancas, feito pelo Rafael Isidoro, junto com os meninos da... Aí é um apanhado geral de músicos daqui, que é o Frank na bateria, dois Thiagos, o Thiago no teclado e o Thiago na guitarra, e o baixista João Marim. Então já tá super perfeito. É bom porque eles ensaiam no estúdio, no meu estúdio. Então você está acompanhando de perto esse ensaio. Eu já sei que tá perfeito. Todos os especiais estão perfeitos. Então vai ter o Arctic Monkeys fazendo pelo Rafael Isidoro. A Riot, né, que é a banda cover do Paramore, vai fazer o Paramore com a Yasmin e o Beraldinho, a Vandrin Raffini e o Frank. A Coldplay vai ser feito pelo Cristão Lucas e a base vai ser a Distopia. E a Distopia vai fazer um apanhado ali de indie rock junto com um mini especial do Bruno Mars. Né? Vai ser as melhores do indie rock vai estar ali no palco com a Distopia. Isso. Aí... E também o DJ. Isso, aí tem o DJ Remel, que aí ele até montou um nome, né, pro evento, que é o Remel Indie. E a gente brincou ali com o B2B Spot e o Fai, que na verdade a gente até colocou lá na nossa rede social para as pessoas mandarem as músicas para a gente colocar nessa playlist. Então, durante a festa vai rolar essa playlist que foi montada pelo público. A gente vai reforçar hoje, amanhã e sábado também para encher mais de música. Porque a festa vai ter música do começo ao fim. E é uma festa totalmente interativa, né? Vocês estão a todo momento vendo o que o público quer. O que o público quer ouvir, o que o público quer ver no palco, o que o público está esperando das fantasias. Vocês têm essa interação sempre junto com o público. Eu queria continuar na levada que nós estamos aí das colinhas, dos banners, reforçar ali, olha, presença da Botwink fazendo tatuagens... Fala novamente o valor do flash. Duas tatuagens pequenininhas saem por 100. Três tatuagens 150 e quatro 200. Pronto. Tatuagens temáticas do Halloween ou não, mas você não espera nada muito fofo. E o concurso de fantasia, que vai ser um dos grandes momentos, um dos grandes destaques da festa, é o concurso de fantasia com uma super premiação. Primeiro lugar, R$1.000. Segundo lugar, R$500. E terceiro lugar, R$250. Vale a pena você investir na sua fantasia, você ir muito bem caracterizado para poder participar. Lembrando que vai ser feito em duas etapas, né? Sim. A primeira etapa, você vai tirar uma foto ao chegar na festa. Essa foto vai estar na rede social e aí vai ter a votação lá. Passou nessa fase, você vai para o desfile. E aí vai contar com a sua carisma, a sua desenvoltura na passarela, e aí vai ter o júri e também o júri popular dos festeiros que estão lá para escolher. E os drinks open de 100 litros de sustinho e psicopata. Drink exclusivo para a festa. Então, olha, dia 28 tem muita coisa boa para acontecer lá na Halloween. Vamos voltando para cá, eu queria perguntar uma coisa. Você tem participado, Carol, muito em muitos eventos de festas em gerais, festas pop, festivais, lanchonetes também, você está em todas. E aí eu queria saber, puxando para um outro lado, para o seu lado empresarial, o que a participação nesses eventos agrega para a Botwink? Porque assim, quando a gente conversa com esses proprietários de eventos, né, de locais, assim, de lanchonete, que nem teve o caso que a gente fez participação lá no Bartô, são vários nichos. Então assim, a gente procura, né, levar... as pessoas a conhecerem o estúdio, né? Que eu já contei aqui que é um estúdio só de mulheres tatuadoras. E, às vezes, a pessoa não conhece o estúdio. Aí, por exemplo, eu tô numa festa... A gente tava numa festa de pagode, o estúdio tava lá. Uma festa de pop, o estúdio tava lá. Vai ter agora uma festa... Vai ter a festa do Halloween, a gente tá lá. Semana que vem já tem mais duas festas. A gente vai estar de festa de jogo jurídico, de Halloween, entendeu? A gente tá em tudo, porque a gente quer abranger todos os nichos.
Porque tem gente, por exemplo, que mora lá na Sul, mas que desce para uma festa lá pro rumo do centro, para conhecer o estúdio, né? Para ter aquela gama de clientela. E isso é bem legal, porque eu percebi que, por exemplo, no último evento eu fiz várias primeiras tatuagens. Várias, várias, várias. E depois recebeu no estúdio. Sim, depois a gente recebe no estúdio. A pessoa fala assim, poxa, não conhecia. Nossa, que legal. Não sabia que tinha um estúdio só de mulheres e tudo mais. Então, assim, isso agrega pra gente. Assim, a gente tem a parceria, né, com o pessoal. Tem uma troca, claro, né? Eles fazem a divulgação. Aí a gente tem um acordozinho com cada pessoa. E a gente participa, eles deixam a gente lá com o stand. E a gente faz a festa. É uma forma de panfletar diferente, uhum, né? Você tá ali mostrando o seu trabalho. Na prática. Na prática. E aí, eu gostaria de saber, você, qual que é a expectativa? Porque, como você falou, você ficou um tempo afastado da organização de festas. Estava ligado também à parte cultural, à música, à audiovídeo. Mas agora você voltando para esse ramo. Qual que é a sua expectativa de público? De experiência, o que você espera a partir desse momento agora da Halloween? Então, inclusive, hoje foi feita a compra do bar, que é baseada na expectativa de público, e a gente está esperando ali na média de 500 pessoas, 550 pessoas, esperando que mais, porque a casa suporta. O bom é que a gente também pensou nisso na questão da decoração e da disposição da casa para que ela se modifique de acordo com a festa, entendeu? Para nem ficar muito apertado, nem ficar muito, muito grande, vazio, assim. Então, a gente é uma festa viva, né? Que nem que você falou, assim. Eu gosto muito de sentir o feedback de todo mundo, assim. Então, a festa também tem esse viés. Então, a gente espera ali 500 pessoas, 550, pelas vendas, né? Pela estimativa do que a gente já vendeu e da procura que está sendo. Então, essa base, assim, para público. E, por falar em vendas, pontos de vendas e valores, e na hora também vai estar vendendo, vai ter uma bilheteria na hora? Pontos de venda físicos, a gente tem dois pontos agora, que são as barbearias The Rocks. É a The Rocks Concept, que é lá na décima avenida, ali perto do... Perto do Barril. Do Barril, ali do lado do Barril. E a Galeria The Rocks, que é ali na Carlos Gomes. E, então, são dois polos ali, se você quiser comprar físico. A gente tem também a opção do Simpla, né? Comprar online sem sair de casa. Então, o link está também na nossa bio. Pode mandar mensagem para mim ou pelo inbox, que a gente está sempre atento para responder. E também tem a opção do Pix. Então, quem... aí, diretamente comigo, eu tenho também o link aqui. A gente sempre disponibiliza também nos stories, um link direto para o WhatsApp. Então, fala comigo, a gente faz essa transação e já coloca o nome na lista lá de pagantes. Além disso, a gente está no segundo lote, né? Então, e outra coisa também que a gente não quer muito variar o preço, sabe? Assim, tipo, cobrar muito caro ou ter uma variação muito alta. Então, agora ele está R$40 e aí na hora a gente vai passar para 50, né? Ali na hora. Então, vai ter um serviço de bilheteria funcionando ali até umas 2 horas da manhã, 2:30. Além disso, a gente, junto com os valores das bebidas que a gente vai soltar, a gente também vai soltar a possibilidade de você comprar a sua bebida antes. Então, você já passa o cartão ali, você já na hora do evento, você já troca pelas fichas. E para... Às vezes facilitar também. Para você não ficar tanto tempo na fila, no bar, você já vai com tudo pronto. Uhum. E aí você estava falando agora justamente dessa questão da bebida, da entrada, porque sempre tem aquele indeciso que deixa para a última hora, e é bom não ter essa variação muito grande, porque de R$40 para R$50, as pessoas conseguem competir normalmente mais tranquilamente, né? E outra coisa que eu gostaria de saber, você, como um produtor de eventos, voltando agora, já tendo, pela venda que você já teve da Halloween, já está vendo que vai ser um sucesso a festa, você já está programando algumas outras? Já tem alguma previsão para mais? Na verdade, tem vários eventos que acontecem, festivais. Eu tenho muitas ideias de fazer festivais, de fazer eventos. Eu falo que eu estou voltando,
Mas porque eu tô voltando nessa temática mais de festa, de uma galera, sabe, tipo, que quer mais beber, quer, sabe, a fantasia também é uma questão. Mas eu não parei de produzir nesse tempo. Então, a gente produziu os especiais, por exemplo, lá no Shelter, no Grego, no Taverna Pub, também na época, quando tinha o... Como que era o nome? O Industrial Pub também, lá do Papa. Então, a gente já fez aí especiais do Bruno Mars, Coldplay, Foo Fighters, Iron Maiden, Metallica, enfim... É uma gama bem abrangente, assim. E, além disso, trabalhar com bandas autorais, né? Como eu falei. Então, a gente sempre está fazendo alguma coisa com a Distopia, com a Carvoli, com o Gustavo Bonfante, né? Com a Gabriel. Enfim, a gente está... Com o Ixan também. Estou trabalhando com o Ixan agora. A gente está preparando uma coisinha legal, assim. Então... Tem muita coisa para ser feita. Só que é isso. Quem seguir a Omni, além do... Vai estar por dentro, porque além do material que a gente faz, tanto de disco, lançamento de disco, lançamento de live, de ao vivo, enfim, a gente também vai ter bastante evento pela frente aí. E aí eu gostaria mais uma vez de colocar o arroba da produtora para você começar a seguir e ficar por dentro de tudo, dessa festa, de outras festas, através também desse arroba você pode tirar dúvidas, falar diretamente com o Douglas para já garantir o seu ingresso, garantir sua bebida antecipada. Então, olha aí, arroba Omniprodutora, esse é o nome para você ficar ligadinho nas melhores festas e nas melhores bandas também de Porto Velho. Para quem gosta desse lance autoral, dessa música autoral, então também já segue o Douglas, fica tudo em casa e vocês já vão sabendo. Gente, nós estamos quase terminando o programa. Eu quero ainda que vocês façam aquele convite especial, mas antes eu preciso falar com o meu internauta sobre os nossos patrocinadores. Eu quero falar da Brasil Digital, a melhor internet de fibra ótica. Aqui no News Rondônia nós usamos Brasil Digital, você vê que a nossa live aqui é perfeita, nos permite uma conexão rápida, de qualidade. Então, olha, Brasil Digital, para trabalho, para assistir filme em casa, para jogar videogame, que eu sei que tem muita gente que gosta, então invista em Brasil Digital. Rondocap, você concorre a ótimos prêmios e ainda faz o bem. Fazer o bem é massa, hein? É bom. Você concorre você compra uma cartela e ajuda as APAES de Rondônia. E a minha querida água mineral Mina Linda, com maior pH da região. Uma água pura, leve, de qualidade. Se você preza pela saúde da sua família, ofereça água mineral Mina Linda. Aqui no News Rondônia, na minha casa e minha família, só bebem água mineral Mina Linda. E olha, você que chegou agora ou pela metade do programa, não conseguiu pegar do começo, é possível você nos assistir novamente, matar a saudade, ficar informado através do YouTube, no Facebook e na News TV. Nós temos uma televisão dentro do site. A News TV tem uma programação de 24 horas no ar com os programas feitos aqui, ó, no News Rondônia. Tem muito programa bom, tem Momento Empresarial, tem Agenda News, tem o Gospel News, tem Comunidade News, só programão, olha, a gente te informa, faz lazer, diversão, informação, tudo no News Rondônia. Acesse o News Rondônia e fique informado. Voltamos e agora, Douglas, eu quero colocar o meu internauta olho no olho com você e você agora faça o convite, convença o meu internauta a ir na Halloween. Eu tenho tudo para ele ir e agora só depende de você. Eu espero convencer e não afastar, né? Mas vamos lá. Quero reforçar o convite, como a Renata falou, e a Carole também está aqui me apoiando nisso. Quero convidar todo mundo, você que gosta de... E aí são várias frentes, né? Como eu falei, você gosta de boa música, você gosta de boa bebida, de fantasias, de diversão, você que tem os crushes aí para resolver os BOs e tal. Então... A Halloween é essa pedida, nesse sábado, dia 28 de outubro, às 21 horas, lá no Zé Bia. Então, cola com a gente, vamos fazer essa noite ser inesquecível. Como eu disse aqui, né, durante o programa, a gente faz um evento para todo mundo curtir mesmo, para todo mundo levar para
para contar com os amigos, trocar ideia, falar, caramba, foi aquele evento que eu fiz aquela tatuagem, que eu fiquei com quem eu quis, que eu curti um som que eu achei que eu não ia ouvir, que foi tão perfeito. Então, convidar todo mundo a estar nesse sábado lá no Zabir. Então, já apareceu aí, né, @omniprodutora. Todas as dúvidas que surgirem, a gente vai estar lá para sanar isso. É isso aí. E agora é com você, Carole, sua vez de jogar toda a sua simpatia, o seu charme e fazer convidar os nossos internautas para curtir essa grande festa e também para fazer uma tatuagem. Quem não gosta daquele barulhinho da máquina, hein? Vai, Carole, pode fazer o seu convite. Galera de Porto Velho, vamos aproveitar que estamos tendo as últimas festas de Halloween e esses eventos são muito loucos, assim, é pra deixar na memória. Aproveita que vai ter banda, aproveita que vai ter concurso de fantasia. Ganhar uma notinha com concurso de fantasia, hein? Quem não quer? Eu quase pensei, amigo, de participar. Mas eu vou estar trabalhando. Então, assim, você que for pra festa, vai ser lá no Zebi, às 21 horas. Estaremos com o estande do Boto Inc. lá dentro, com vocês, curtindo a festa e trabalhando, fazendo muita tatuagem, todas com temática de Halloween. Então, não percam, vai estar com preço promocional, é um preço que não tem dentro do estúdio. Então, se você está naquela dúvida em querer fazer aquela primeira tatuagem, corre, vai nesse evento, aproveita que está no segundo lote baratinho, está R$40, coloca a melhor roupa, coloca a melhor fantasia e vai lá pro Zebi. É isso aí, convite feito e convite aceito. Se você quer viver uma grande experiência, uma experiência única, diferente, que você vai ser inesquecível, então você precisa ir na Halloween de dia 28, sábado, lá no Zé Bier. Busca boa, as melhores bandas de Porto Velho, as melhores tatuadoras de Porto Velho, um bar excelente com duas bebidas exclusivas. Você quer mais o quê? Ficar em casa de pijama? Não, você vai para Halloween. Então, olha, sábado, o seu ponto de encontro da galera legal de Porto Velho é na Halloween. Anotou? Muito obrigada, participa, vai lá para a festa. E por falar em participar, eu quero falar das nossas promoções. Hoje subiu promoção nova, hein? Tem show na área. E eu vou te falar agora quais são as nossas promoções, as promoções que estão ativas para você já participar. Olha aí, promoção da show Mari Fernandes e Zé Vaqueiro, show duplo, vai ser lá na Talismã 21, já pode clicar, já pode participar, a promoção subiu hoje, está ativa, promoção festa Eletro Hits 2000, você que curtiu o Corsário, quer relembrar os velhos tempos? Então a hora é agora, participa. Eletro Hits 2000 com DJ Leudson tocando as melhores do Corsário. E a nossa promoção queridinha, 37,9 destilados, a minha, a sua boutique de bebidas. Toda semana, a 37,9 destilados, manda para cá, para o News Rondônia, uma bebida especial para a gente entregar para o nosso internauta. Quer saber como participar? É muito fácil. Você vai clicar no banner, procura o link da promoção, clicou no link e aí agora você vai preencher o formulário. Você vai colocar o seu e-mail, o seu telefone, o seu nome completo, confere se está tudo certinho, para a gente poder conseguir entrar em contato com você, e aí você vai clicar em enviar. Pronto, você já está participando, boa sorte! Aí você cruza os dedinhos e espera a sorte bater na sua porta. Eu estou louca para entregar esse prêmio, eu quero te conhecer pessoalmente, e eu faço questão de entregar esse prêmio a você. Participa, só não ganha quem não participa. Então, olha, participa da promoção e bora pra festa. Mais uma vez falando, sábado, dia 28, lá no Zé Bier, Halloween, a festa Halloween mais massa de Porto Velho pra fechar o mês de outubro. Gente, eu quero agradecer a presença de vocês. Muito obrigada. Obrigada por vocês virem aqui hoje falar dessa festa, trazer lazer, cultura, diversão para o meu público e também desejar sucesso para vocês. Obrigado, eu que agradeço o convite. Então, olha, gente, estamos terminando o programa mais uma vez aqui falando Halloween de sábado.
Fica o nosso convite aqui para você. Eu agradeço a sua participação, agradeço a sua audiência. Muito obrigada. Obrigado por você estar aqui, por você me acompanhar essa semana inteira. Eu estou fechando a semana agora, quinta-feira. Amanhã estarei de folga. Não tem programa Agenda News, mas eu volto semana que vem e eu te espero. Já vou deixar aqui o meu bom final de semana para vocês. Sábado, hein? Halloween, tá bom? Beijo no coração. Ha ha ha.